Estado e a Prefeitura inauguraram o Centro Integrado de Segurança Pública do município. O CISP será um somatório às estratégias de segurança voltadas ao município. São um avanço significativo. Niterói larga na frente na região metropolitana, está muito bem equipado, uma integração muito grande com a nossa Polícia Militar, com a Polícia Civil. Localizado no Trevo de Piratininga, o CISP vai contar com 600 câmeras, sendo 50 delas com sistema inteligente. Instaladas em 5 portais de acesso, elas farão a leitura de placas de carros que circulam pela cidade. Outra tecnologia importante para aumentar a segurança dos cidadãos são os botões de emergência. My shoes, I said my shoes.